Acabei de entregar no Ministério Público, agora eu vou entregar na Câmara. Bom dia. Bom, a denúncia de farra de salário nos gabinetes. Está aí. Não basta alertar o MP. É preciso apontar o dedo. É preciso mostrar quem são. Mais do que isso, é preciso pôr o dedo na cara dos vereadores e morais. Ilegalidade se quebra pela lei. Ilegalidade. Agora, imoralidade é pela imagem. A imagem de uma Câmara corrupta e imoral. Vamos lá, rapaz. Será que eles vão deixar entrar? Tá aí. Vamos aí tentar fazer o nosso ato de cidadania. Eita! Está proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.